Com o objetivo de difundir repertórios brasileiros, o site Música Brasilis foi criado há 3 anos pela doutora Rosana Lancelotti e é um poderoso instrumento de educação musical. Veja agora no quadro Um Toque de Classe com Vladimir Silva. A internet tem sido utilizada como um poderoso instrumento de educação musical. Dentre os sites que abordam a questão musical numa perspectiva didático-pedagógica, está o Música Brasilis, criado em 2009 pela doutora Rosana Lancelotti, para difundir repertórios brasileiros de todos os tempos. Além da disponibilidade de partituras em formato que possibilita a execução, o portal contém áudios, vídeos e recursos interativos para ampliar a fruição e o interesse pelos repertórios. Com mais de 300 obras, inclusive toda a produção de Ernesto Nazaré, é o único site brasileiro em que as partituras dos diversos instrumentos musicais são apresentadas de forma separada e, portanto, de maneira mais adequada à execução. Tem o objetivo de servir como apoio ao ensino da música no Brasil e aproximar a música de novos públicos. Com mais de 2 mil acessos mensais, o portal vem se firmando como uma das principais fontes de acesso às obras de compositores brasileiros. Lá no Largo da Sé Velha, estava vivo um louco tutu, numa gaiola de ferro chamado Surucucu. Lá no Largo da Sé Velha, está vivo um louco tutu, numa gaiola de ferro chamado Surucucu. Cobra feroz que tudo ataca, é da jingueira, tira pataca. Cobra feroz que tudo ataca, é da jingueira, tira pataca. O portal Música Brasilis possui o recurso de escuta guiada, elaborado por musicólogos, que sincroniza a visualização da partitura com a execução do áudio e da obra e com comentários explicativos sobre os instrumentos utilizados e aspectos da composição. Este recurso é muito importante para o ouvinte ainda não familiarizado com a música erudita, criando referências importantes para a percepção e compreensão da música como um todo, como é possível ver no exemplo da abertura Zemira, do padre José Maurício Nunes Garcia. Alguns documentos estão disponíveis apenas em áudio, como por exemplo as obras do violonista João Pernambuco. Já com relação às partituras, o Música Brasilis abriga um acervo considerável de obras brasileiras, desde o período barroco, com a presença de Luiz Álvares Pinto, passando pelos compositores mineiros, pelo padre mestre José Maurício Nunes Garcia e chegando a Ernesto Nazaré e Almeida Prado. O poeta e compositor Luiz Álvares Pinto nasceu na cidade de Recife, Pernambuco. Desde cedo manifestou interesse pela música, que estudou juntamente com o latim, filosofia e retórica. Morou na Europa e, quando voltou a Pernambuco, em 1761, publicou A Arte de Solfejar, cujo manuscrito se encontra na Biblioteca Nacional de Lisboa e foi, durante muito tempo, utilizado na educação musical dos jovens. A educação musical atual precisa adaptar-se às tecnologias contemporâneas. Como o professor Daniel Gon, da Universidade Federal de São Carlos, comenta, com a tecnologia há uma diversificação das opções de sistemas de aprendizagem e mais alternativas de referências são oferecidas. A figura do educador cada vez mais surge como um facilitador, orientando o aluno numa absorção mais efetiva do material.
Para saber mais sobre projetos de educação musical disponíveis na internet, visite o site do Música Brasilis, www.musicabrasilis.org.br. O nosso Toque de Classe fica por aqui. Até a próxima edição.